E nessa tarde difícil aqui na Praia do Forte, eu encontrei essa sereia, a Gabriela Pugliese, que é minha amiga de infância. Olha, gente, eu conheço ela desde que ela era gordinha. Acreditem se quiserem. Encontro na entrevista, você fala isso, Caio. É que eu tenho que relembrar, porque eu acho que é algum trauma. Você virou essa mulher trincada. E também um fenômeno. Você virou um fenômeno de mídia. Você hoje sim é uma celebridade. É, passei o dia com a Gabi aqui hoje. Onde ela anda, as pessoas querem tirar foto. Como você se sentiu que você já era uma pessoa famosa? Que você já abriu para o Brasil inteiro, as pessoas já te conheciam? Essa musa fitness, Gabriela Pugliese. Quando eu senti que eu era realmente famosa, por incrível que pareça, quando eu me separei do meu ex-marido, pela repercussão que teve, eu não estava nem no Brasil e foi uma coisa que eu não imaginava. E demorou, né? Porque eu já tinha, assim, eu já era conhecida há o quê? Uns 2, quase 3 anos. Mas eu nunca tive ideia, assim. Eu sou muito desencanada disso, sabe? Eu vivo muito minha vida e eu que tô dentro não tenho muita noção do alcance. Aí quando eu me separei, eu vi que, nossa, acho que eu sou conhecida mesmo, porque só se fala nisso e tal. Então, mas desse ou do anterior? Do meu ex-marido, do anterior. É que eu já casei 2 vezes, né, gente? Uma coisa incrível. Você é boa de casar. Eu adoro casar. Toma muita cantada, sim, Gabriela? Você toma muita cantada? Eu sempre fui meio casada, assim, eu namorei 9 anos seguidos, eu tô solteira há 1 mês, depois tipo, de 9 anos engrenando um no outro. Então, assim, é engraçado, eu nunca recebi cantada, eu tenho muito mais fã mulher do que homem, eu nunca fui assediada, assim, recebi nada. Até fico, gente, será que tem homem que me segue? Porque é até estranho, não tem muitos comentários de homem, assim, nas minhas fotos. Nossa, os caras estão muito frouxos. Eu acho que eles têm medo, assim, só porque ela é tão mulherão. O que acontece? Não sei o que tá acontecendo, não, gente. Apareça o menino. Apareça o menino. Agora, quem tem vez com a Gabriela? Gordinho tem vez com você? Pode ter uma barriguinha ou tem que ser um cara super trincado? Pode ter, assim. O corpo não é a primeira coisa que eu vejo. Coincidentemente, os meus últimos 2 namorados, maridos, enfim, tenho o corpo super sarado, mas eu gosto muito do jeito da pessoa, sabe? Eu gosto muito de pessoa pra cima, alto astral, bem humorada, leve. Então, assim, se vier com um tanquinho de presente, ótimo, né? Não vou reclamar. Sou mas super alto astral. Eu sou super leve. Quando e como você entrou nesse estilo de vida sem glúten, sem lactose? Acho que no começo, foi na infância, foi por vaidade mesmo, né? Que eu fui uma criança gordinha até uns 12 anos. Aí quando a vaidade bate, eu queria ficar bem, me sentir bem. E a gente não tem essa maturidade de se cuidar pela saúde nessa idade com 13 anos. É só pra ficar magrinha. Mas aí com o tempo, com esse hábito, eu fui vendo quantos benefícios eu tinha com a minha vida mesmo. Sono, qualidade de vida, disposição, energia, até pele, tudo. Então, vira um vício. E aí foi indo aos poucos, assim, mas desde os 14 anos, eu acho. No início, por vaidade, hoje eu continuo por saúde mesmo, assim, porque eu quero envelhecer bem, eu amo estar disposta e lógico que eu adoro me sentir bem com o meu corpo. Envelhecer também bem como a Vera, sua mãe, tá tudo certo. Ai, gente, aliás, Leandro, coloca uma foto. Foi você que divulgou uma foto do corpo da Vera? Bombou, aí todo mundo procura ela, porque ela tem 51. Minha mãe, assim, você dá 30, ela passa por 30. Na boa. É impressionante. Vamos falar um pouco dos números da Gabriela Pugliese. No Instagram você tem quantos seguidores? Tem quase 1,5 milhão. No Twitter? Não tem Twitter. Ah, não tem Twitter? Não. Só Instagram. Facebook deve ter página oficial? O Facebook tem a página oficial do meu blog, mas não é muito forte. Porque quando eu entrei pro Instagram, o Facebook já não era mais tão forte. Que normalmente a galera que começou esse negócio de rede social começou com o Facebook e o Twitter, né? E eu vim bem depois. Então o Facebook do meu blog, eu nem sei quanto, tem uns 80 mil likes, eu acho. Bastante. Eu resolvi pegar esse sofá aqui e pedir para montar esse setzinho, porque a Gabriela agora também tem um programa na internet, no YouTube, que se chama Vendi Meu Sofá. Vendi Meu Sofá. Vendi Meu Sofá. Você tá vendendo sofás não, por aí? Não, gostou do meu sofá? Gostou do meu sofá? Meu sofá não, me deram aqui. Opa. Mas assim, as pessoas me perguntam por que esse nome, mas assim, é tipo, vendi meu sofá
Vamos se mexer. Não sei, não tem muito uma coisa. Mas eu achei legal esse nome. Na verdade, o Vendi Meu Sofá são três programas, né? Toda segunda-feira é um programa de treino, que eu posto algum treino meu específico. Ou uma sessão de agachamento, meus abdominais preferidos, enfim. Toda quarta-feira é a entrevista com alguém no meu sofá. E toda sexta-feira é um resumo dos melhores Snapchats da semana. Preciso acompanhar meu almocinho caseiro, que não é sempre que tem, mas quando tem eu amo. Me mostra a Jamie. Jamie, dá oi. Muitos grilos, amigo. Buda, para de morder a mesa. Hoje eu trouxe aqui pra bater um papo um casal fitness. Eu odeio fazer dieta. Vou propor um desafio pra você, topa? Porque lá no teu programa, ela pega umas coisinhas sem glúten, uns potinhos e não sei o quê. Eu sempre sirvo alguma coisa pros meus convidados, meio fitness. Eu também vou te servir. Bem fitness ali, né, que eu já sei. Bem fitness. Vamos ver se ela come? Então vamos lá, vamos ver se a Gabriela come. Vai ser legal, vocês vão gostar. Eu gosto de provar um pouquinho de cada coisa. Então eu pego um pedacinho desse, um pedacinho daquele. Então eu vou explicar pra vocês as delícias que... O segredo do negócio é esse, gente. É não comer muito, é comer um pouquinho de cada e não tem problema nenhum. Eu tô assim também. É. Ai, meu Deus. Então vou fazer o passarinho. Vamos mostrar o que tem aqui. Bolo de laranja. Pão delícia, que é esse pão delicioso da Bahia. Só na Bahia tem, que é pão delícia. Bolo de chocolate. Croissant, tudo com glúten, lactose, pão de queijo. Esse aqui mais com chocolatinho, esse outro pãozinho. Ou seja, tudo que uma musa fitness não come no dia a dia. No dia a dia não, mas assim, quem me acompanha sabe que às vezes final de semana... Não aguento. Fim de semana você tem aquele dia da porcaria que você come tudo? Então, eu não tenho dia da porcaria porque eu não passo o dia inteiro comendo... Porcaria, mas no fim de semana eu como umas besteiras em algumas horas do dia, assim, eu gosto. Então, dá uma dica, quem malha de segunda a sexta, sábado pode comer tudo ou não? Não, tudo não, gente. Eu acho que equilíbrio é fundamental sempre, né? Não precisa você passar a semana inteira se alimentando bem, no sábado você se atracar e comer até a mãe. Não, não precisa disso. Eu acho que é fundamental a gente conseguir... Até a mãe. Não é? Agora que eu coloquei a foto da tua mãe, vou querer comer tua mãe. É uma delícia mesmo. Gabriela Pugliese, eu adorei. Vai comer pão de queijo, vai comer sim, não quero saber, vai comer pão. Vai engordar, acabar com a... Imagina essa gostosa, pão delícia, você mais que o pão delícia, Gabriela Pugliese. Vamos continuar, que tá muito bom, só tá começando. Praia do Forte, 30 anos desse hotel maravilhoso.